Isso não é chuva, e provavelmente já caiu em você. A verdade por trás dessas gotinhas pode te surpreender, e talvez até te fazer pensar 2 vezes antes de passar por debaixo de uma árvore novamente. As árvores são um refúgio seguro para as cigarras, longe de predadores, e o lugar perfeito para encontrar parceiros e se reproduzir. Para se manterem ativas, as cigarras precisam ingerir até 300 vezes o seu peso em líquido por dia. E claro, todo esse líquido precisa sair de algum jeito, né? Elas liberam um jato de fluido, algo que gotejar não daria conta. Por serem relativamente grandes, conseguem expelir o líquido sem sofrer com a tensão superficial, como se fossem mini pistolas de água. Mas não é só uma questão de alívio. Esses jatos também servem como defesa, espirrando nos intrusos quando se sentem ameaçadas. Ah, e aquele papo de que as cigarras cantam até explodir? Pura lenda. Mas os machos, de fato, cantam sem parar para atrair as fêmeas.